anos. Vou vender uma baioneta Gama Doppler pra tentar ganhar alguma outra skin Gama Doppler. Alguma outra faca Gama Doppler. Vou abrir tudo caixa Gama. Quem confia que vai dar bom? Bora, clã. Ó, um... Ó, isso aqui é só pra tirar a zica, tá ligado? Pra gente gastar nossa zica nesse aqui. Não vai vir nenhum adesivo dourado, ó. Nenhum. Não vai vir nenhum adesivo dourado. É só pra sair a zica. Vai, zica, sai. Sai, zica. Sai, zica. Ó, tô tirando a zica aqui nos containers, ó. Sai, zica. Sai, zica. Pronto. Nenhum dourado. Ótimo. É disso que a gente queria. Agora, vamos pro que interessa. Deixa eu ligar pro Gaben aqui, mano, porque precisa, né? Fala, Gaben! Então, você deve estar ocupado aí, véspera de Páscoa, né? Já já é Páscoa. Totalmente compreensível. Mano, eu acabei de comprar aqui 100 caixas Gama 2. É... Tem como você dar aquela... Tô gravando... É, se der bom, eu posto pro YouTube. Aí você vê se tem como, fechou? Na hora que você ficar disponível aí, me dá um toque que a gente faz conversa. Valeu, tchau. Pronto. Mandei a mensagem pra ele. Vamos ver, né, clã? Daqui a pouco ele me liga. 3 horas depois. Mano, só merda, hein? Ó. Opa, o celular tocando. Atender aqui. Fala, Gaben! Tudo na paz? Tá meio alterado, hein? É, dá pra perceber. Claro que dá, tá falando mole. É, jantar em família, sei. Tranquilo, show. E aí, como é que estão as coisas? Ó, você já escutou, pelo que eu entendi. É, você já escutou, né? O mensagem. Comprei aqui, vendi uma Gama Doppler. R$3.700 valia. Comprei, vendi na China, né, no mercado. Consegui 2.800 na conta. Aí comprei aqui 100 caixas Gama 2. Aí pra eu parar de abrir a Gama 2. Qual que é a call? Broken Fang. 100% certeza, Gaben? Gastar o resto do meu dinheiro na Broken Fang, foda-se. Deixa as Gama 2 aqui e depois eu abro. Tá. Show. Vou só terminar de abrir as que eu comprei a chave já. Valeu, Gaben. Tamo junto. Gaben mandou, né? Vamos terminar de abrir aqui, ó. Tem muito o que fazer, não. É Broken Fang. Como tá a nossa Porsche, Saulão? Tá de boa na garagem lá, tranquilona. Nossa Porsche, é engraçado isso aí, né? Daqui a pouco eu vou ali fazer um cafezinho também, que tô com sono. Não posso ficar com sono não, que hoje nós vai até de madrugada, irmão. Nossa, sobrou caixa pra caralho, irmão. O Gaben mandou nós trocar de caixa, fazer o quê? Vamos lá, Clã, agora vai. Mano, o Gaben mandou, vamos abrir tudo no modo rápido, né, Clã? Foda-se. O que vocês acham de mais um contrato pra uma Blue Jam? Válido? Tentar mais uma vez o contrato pra Blue Jam? Abre estrela. Não, prefiro fazer o contrato. Se for pra jogar dinheiro no lixo, contrato melhor do que estrela. Pelo menos eu vou estar dando dinheiro pra alguém na Steam, não? Opa, veio uma skin rosa, pelo menos. No mínimo, né? Caralho, mano. Eu tô com um azar na Valve hoje. É, padrão, né? Não tem como ter muita sorte na Valve. É o primeiro item rosa que vem. Ó, bom que já vi dois de uma vez. Quanto que vale essas testadas em campo da vida? Deixa eu fazer um breve cálculo pra ver se vale a pena fazer isso. 25 cada uma dessas. 66 essa que é pouco usada. 34 testada em campo, ok. A USP, a pouco usada, não vale a pena eu colocar, não. A testada em campo é 40, 40. Essas aqui vale a pena eu colocar, que são só 13. Só 13 reais elas custam. Ah, vamos dali. Bora. M4A1S Print Stream. Eu acho que deu God, mano. Acho que deu God. Vamos ver o float.
0.24, safe. 424. Se eu vendesse essas skins todas no mercado da Steam pra tentar comprar uma M4 dessa, ia dar ruim. Então, acho que deu bom. Ficou praticamente elas por elas, mas eu juntei uma skin foda. É melhor ter uma skin foda do que 10 skins merda mesmo. Mano, eu tô tenso com esse contrato que a gente vai fazer. 1, 2, 3, 4, 5. Mano, vamos meter essas AWP aqui mesmo, foda-se. Tem pouco usado? Vou meter skin pouco usada nesse caralho. Ah, vamos fazer sacrifício dessas AWP. Sacrifício das AWP. Nova de fábrica, vamos sacrificar. Não tô nem aí. Nova de fábrica é cara, viu? É cara, mas a gente tá sacrificando pelo um bem maior, mano. Ai, vamos. Vem Blue Gem. Temos algo muito bom. Mano. Eita, cuzão! Mano! Float 0.16, estilo padrão 935. Mano, cê é louco, olha isso. Olha aqui na tela, tipo, é tudo azul, mano. Tá porra. Pattern 935 Tier 2 Top 3. Caralho, é Top 3 das Tier 2. Cê é louco, deu bom demais, irmão. Deu bom demais, olha isso. Aqui, ó, Tier 2 Top 3. Olha a quantidade de skin Tier 2 que tem. Tem 88 tipos de Tier 2. A minha é a Top 3. 935 Tier 2 Top 3, irmão. Ela é Blue Gem, sim. Top 3 das Tier 2. Cê é louco, irmão. Quanto que vocês acham que vale isso daqui, mens? Eu não faço a mínima ideia. A tua vale mais de $1,000. Eita! Galera, o anúncio mais barato para essa 935, ó, é ela mesma, é a 935. O float está pior, tá 0,20. Ó, essa daqui tá parecida com a minha. Essa aqui tá o mesmo float que a minha, mesma coisa, ó. 1.566 renminbi, R$1.500. Renminbi. R$1.500 tá sendo vendida. É, não é um cadol não, clã. Não é um cadol, é F. Fomos de F, clã. Não, vale muito mais. Eu também tô achando que é muito mais, mano. Eu também acho que é muito mais, mas... Não, vale mais. Eu também acho que vale mais, clã. Não sei. Eu acho que isso aqui tá errado. Também eu tô achando que isso aqui tá errado, mas... Mano, mas de qualquer forma é um item foda pra mim. Gostei pra caralho. Cê é louco, olha isso aqui. E se eu colar um adesivinho top nela, eu preciso de dois adesivos pra deixar ela, tipo, insana. Um na madeira e um aqui na região em cima do pente. Vai ficar, ó, top. Mano, um adesivo que eu queria, mas valorizou recentemente, é esse daqui, ó. Eu queria muito colocar um desse aqui na cama. Quando eu vi, ele tava por 200 e poucos reais. Ele chegou a 1.000 e pouco, subiu de volta. Ah, eu queria colocar dois daquele. Vamos colocar dois daquele, galera? E foda-se. Se eu colocar três, não vale a pena, porque se eu colocar três, tampa o azul. Então, tipo, nossa intenção não é tampar o azul. Então a gente teria que colocar dois. Vamos colocar dois daquele mesmo e foda-se. A gente vai precisar de R$1.500 nessa bodega. Caguei, vamos. Vamos comprar esse adesivo, então. R$783 em um adesivo. E vamos colar ele na AK. Aqui não vale a pena colar nada, que, né, tampa o azul. Aqui também não vale a pena colar nada. Aqui já vale a pena. Tá vendo que a gente tampa boa parte do amarelo, ó? A gente tampa boa parte do amarelo e daquele roxo. Então já vale a pena pra caralho colar um aqui. Aqui é, tipo, a posição fundamental pra gente tampar esse amarelo. Continuar. Show. Então, ó, mais um, ó, Cloud9. Dá 794. Vamos colar nela também, aqui, ó. Na madeira. E vamos renomear essa AK. Essa AK nossa, ela é 935. Então a gente vai colocar aqui, ó, renomear AK-47 Blue Gem #935. Ai, falta um. A careca Blue Gem 935. É isso. Aí, rapaziada. Craftei, então, skinzinha no esquema.
ainda tem 600 reais, galera. Vamos usar esses 600 reais pra abrir caixa e um comp. Vamos jogar um comp com ela, né, clã? Padrão. Vamos jogar um comp com ela. Salve, clã. Vamos fazer sim, mano. A gente vai MF, volta meio pra pegar o cara rushando na banana. Faz barulho no MF pra caralho, bora. Pode fazer barulho aqui. Tem cara no tapete. Volta meio. Boa, vamos que vamos. Tô indo meio aqui. Dois CT. Um dos dois CT. Ai! Olha a canova do Saulão! Olha a canova do Saulão! Todo mundo apostando que o Saulão vai ganhar o game. É claro que essa AK aqui eu não troco, não erro tiro não, irmão. Ó o spray, torto. Mas foi spray. Olha a canova do Saulão. Não. Mano, assim ela é insana, mano. Olha isso aqui. Ah, eu acho ela mais legal assim, ó. Quando não tá inspecionando ela, ó. Assim, de boa. Do que inspecionando, ó. Ai. Que susto! Nossa! Nossa, que é isso? O cara acertou 3 HS de mim. Olha essa merda. Não, fiquei até zombie. Au! Ariel, tem um. Nossa. Areia ainda. Bom. Merda. Olha onde você tá. Mas tá. Tá na boca do lado. Nossa, olha o chat. Olha o que apareceu no chat. Ih, rapaz. Ah, não é possível que ele vai ganhar. Pulando. Lixo. Ai. Olha. Default, tá? Nice! Ah, eu. Tá de classe, cara. Sejam todos muito bem-vindos aí, rapaziada. Tamo batendo uma play. E bora. Inclusive, pra galera que tá chegando agora... Mamei. Galera, eu fui banido. Aí deu pra vocês verem a Blue Gem aí, pelo menos, né? Top!